Olá pessoal, eu sou o professor Luiz Carlos, do programa Música na Escola, da modalidade Orquestra, e hoje eu não vou falar do instrumento que eu toquei, não irei falar tão pouco, né, da música que eu toquei, mas a música que eu fui tocada é o Chorando Baixinho, tá? Um trecho dessa música, na verdade. E hoje a gente vai falar de temas que muitas vezes a gente pensa que é distinto, né? Tentar responder uma pergunta. E aí a pergunta é: música matemática, o que tem a ver? Então, o que é que vocês acham que música e matemática tem a ver? Não tem? Não existe essa relação? Não existe? É uma relação? Vocês percebem essa relação? Então a gente vai ver. Para tanto, a gente vai ter aqui agora uma dinâmica, né? Uma atividade que possa nos ajudar a perceber se existe ou não relação entre a música e a matemática, tá? A atividade é bem simples, né? Vocês podem usar movimentos que vocês quiserem. O movimento que eu escolhi hoje é o movimento com as pernas, tá? Para ter essa questão de ter movimento, né? De ter essa movimentação. Então, essa atividade a gente pode fazer com palmas, a gente pode fazer com estralos, mas eu decidi fazer hoje fazendo movimentos para frente e para trás, utilizando nossas pernas direita e a perna esquerda. Então a gente vai ter esses dois movimentos, né? Primeiro movimento a gente vai fazer falando assim, tá, dando um passo para frente com a perna direita e retornando em silêncio. Dessa forma, ó. Tá. E retorna em silêncio. Tá. E retorna em silêncio. Mais uma vez. Tá. É o primeiro movimento. A outra movimentação a gente vai fazer praticamente a mesma coisa, só que a gente vai aumentar a perna direita e a perna esquerda com movimentos para frente, falando a sílaba tá, e depois retornando em silêncio, desse jeito. Tá. Compreenderam? Então agora vamos fazer junto, né? A gente é bom fazer essas atividades juntos, então a gente vai fazer aqui junto. Vamos comigo agora, ó. Tá. Tô em silêncio. Tá. Fizemos aí junto. Agora a gente vai fazer o seguinte: a gente fez a sílaba tá com o movimento para frente, né? Só com o movimento para frente. Agora a gente vai repetir a sílaba tá com o movimento para trás, só que com a perna, primeiro com a perna direita. Então a gente vai ter, ó, tá. E a esquerda em silêncio. Tá. Entendeu? Então agora a gente vai fazer junto. Junto, a gente aprendeu. Vamos lá. Tá. Agora, o quarto movimento que a gente vai fazer é fazer a sílaba indo e voltando. A sílaba tá indo e voltando, né? Com a perna direita e a perna esquerda. Então a gente vai ter tá. Mais uma vez, ó. Tá. Agora eu quero que vocês façam isso comigo, né? Né? Interessante. Agora o que a gente vai fazer é o seguinte: a gente vai fazer um tá mais longo. A gente vai juntar, né, um movimento para frente, né, com um tá mais longo. Então a gente vai fazer um único tá movimentando para frente a perna direita e a perna esquerda. Então a gente vai ter, ó, tá. E retorno em silêncio. Tá. E retorna mais uma vez em silêncio, né? Agora a gente vai fazer isso juntos, né? Lembra a sílaba? Tá. Mais longo. Então. Tá. Agora a gente vai fazer esse movimento, né? Com adicionar agora a volta, né? A volta agora também vai ter um tá mais longo, né? Então vai ficar desse jeito, ó. Tá. Sempre lembrando, inicia com a perna direita, né? E segue com a perna esquerda. Então, tá. Retornou. Tá. Agora a gente vai fazer o seguinte: a gente vai fazer um tá muito mais longo, né? A gente vai juntar os quatro movimentos que a gente fez. A gente lembra, a gente fez o primeiro, o segundo, o terceiro e o quarto movimento. A gente vai ter quatro movimentos, a gente vai ter um tá longo. Então a gente vai ter tá,
Então essa tá foi bem mais longo, né? A gente tem. Vamos fazer junto agora? Fica pensando, confirmou? Tá, ó. Minha pergunta é: vocês percebem com essa atividade a relação entre a matemática e a música? Se não perceberam, vou aqui tentar, né, explicitar. Bom, primeira coisa que a gente fez nos movimentos, a gente pode contar esses movimentos, né? Se a gente for contar, ó, movimento para frente e para trás, a gente vai ter 1, 2, 3, 4. Então a gente aí, ó, está adicionando os movimentos, né? Então tem um movimento, dois movimentos, três movimentos, quatro movimentos. Então a gente tem quatro. Então a gente tem essa possibilidade de estar contando. Quando eu juntei, ó, eu tive quatro movimentos, mas eu só fiz dois tá. Ó. Lembra da junção que a gente fez? Quando a gente juntou, a gente teve dois movimentos, mais um tá. Né? A gente tem quatro movimentos, na verdade, mais um tá, mais um longo. Né? E no final, a gente juntou todo mundo. A gente juntou os quatro movimentos e teve um tá bem mais longo. Então, ó. Né? Então a gente fez essa junção para ter um todo, né? Uma movimentação completa. Então, assim, a gente pode pensar a matemática, né, como uma forma de estudar os números de forma estática. Por que eu digo estática? Porque a gente senta lá, conta um, dois, ou mentalmente, né, três, quatro, a gente não precisa se movimentar. Mas na música não, né? Eu posso fazer essa contagem de um, dois, três, quatro, cinco, né, de um movimento, né? Então, toda a movimentação que eu faço, toda a nota que eu executei aqui na clarineta, ó, existe uma movimentação de dedos, né? E isso faz com que a gente tenha essa relação, né? Cada nota que foi executada na música anterior teve uma duração, ou seja, teve uma quantidade de tempos diferente, né? E essa quantidade de tempo diferente a gente vai estudar. Não se preocupe, né? Que a música tem, quantifica isso, mas quantifica como utilizando artifícios matemáticos. Hoje a gente vai ficar só com essa definição. Então a gente tem sim, matemática e música tem tudo a ver. Agora a gente precisa perceber, né? Então a matemática estuda a relação dos números de forma estática, de forma, né, que a gente está ali contando. Já a música não, né? A música a gente está ali estudando a música em movimento, né? Toda vez que a gente se movimenta, que a gente toca um instrumento musical, a gente também está executando números. Então, a gente está executando uma forma de contagem que pode ser expressa através da linguagem matemática. E para finalizar, né, a gente vai ter música, né? A gente vai ter aqui mais um trechinho, de uma musicazinha para, a gente se despedir. Então, até a próxima. Até mais, pessoal!